você! Talvez ele. Você tá bem? Não mexe não, cara. A gente vai chamar uma ambulância. É. Ele tá bem? Aquilo parece bem feio. Ei, eu não tô conseguindo sinal aqui. O que que é isso? Pelo jeito, você não estava morto. O que que... Acorda, moleque! Preciso desse corpo. Anda! Que voz é essa? Merda. Você não vai facilitar pra mim, né? Se eu te explicar, então. Enquanto eu estiver aqui, você é mais forte. Agora vamos lá. Que isso? Tem algo vindo. Quieto, moleque. Esconde, vai. Vai logo, se mexe. Suas almas serão purificadas para formar o alicerce do novo mundo. O receptáculo digno foi preparado como um presságio da vossa chegada. Agora, reúna-os. O fim glorioso vos aguarda.
O que era aquilo? O inimigo. Vamos lá. Do que você tá falando? E o que é você? Olha, para de lutar comigo. Esse corpo é meu agora. Você já tá morto, rapaz. Se eu sair desse corpo, você já era. Não, eu... que eu vou... Você não tem escolha nessa. Me obedeça. Não, não dá. Eu preciso... fazer uma coisa. E o que eu tenho com isso, rapaz? Se ficar aí choramingando, eu vou atrás de outro corpo. E não vai sobrar nada de você. Onde? Não tem ninguém aqui? Espertalhão. Olha, eu não sei bem qual é a sua, mas esse é o meu corpo. Eu não recebo ordens de você. Tá bom, ô valentão. Vou ter que usar força. Agora, pode morrer. Não! Mesmo! Droga! Vai do seu jeito, então. Eu vou na sua, por enquanto. Mas lembre-se disso. Sua vida pertence a mim. Ponto. E se dificultar demais pro meu lado, eu dou no pé. Agora chega. Anda logo. Você não manda em mim. Acho que vai dar pro gasto. O que que é isso? Não vai dar. Me obedece se quiser viver. Precisa conseguir dar energia nos dedos e soltar tudo numa explosão. Ótimo. Continua assim. Lembra de bloquear quando te atacar. Agora é só fazer isso. O que foi aquilo? Esse poder? Sem mim, você teria morrido para aquelas coisas. Oh, garoto. Você não tinha uma coisa pra fazer? Certo. Preciso ir ver a minha irmã. Então você sofreu um acidente quando estava indo ver a sua irmã? Desculpa, se eu não quero bater papo com um cara que tentou me possuir. Tá certo. Aí, me diz, qual é a sua final? Você primeiro. Depois eu te coloco a par. Mas essa cidade está caindo aos pedaços. Nunca pensei que ficaria assim. Isso é Shibuya mesmo?